Estamos aqui no Mercado do Peixe, na campanha da TV Cidade Verde. É no sentido de que esse mosquito morra. Mosquito bom é mosquito morto. Mas vamos mostrar aqui os contêineres aqui, tudo abandonado. Então isso aqui também, meu amigo, serve para que o mosquito da dengue prospere. Olha uns urubus aqui tomando conta aqui, fazendo a festa. É uma situação realmente muito complicada, porque esses contêineres todos estão abandonados. Vamos mostrar também aqui uma situação ali, onde você observa muito lixo, garrafa, tudo quanto não presta. E essa campanha é no sentido de que as pessoas possam ter consciência de que você também pode ser a próxima vítima. Mas me parece que muita gente faz ouvido de mercador. Vamos mostrar aqui esse lado aqui desse contêiner, que está abandonado também, aqui no Mercado do Peixe. Olha a situação aqui no Mercado do Peixe, olha aqui, pneu seco, viu? Tem água também, hein? Então é uma situação realmente muito complicada. A dengue está solta, o mosquito mata. Mas as pessoas, me parece, que não estão muito preocupadas. Porque esse lixo aqui não era para existir aqui no Mercado do Peixe. Mas essa é a situação. São flagrantes da boa imagem do Piauí, da sua TV Cidade Verde, mostrando na realidade uma situação que a cada dia que passa complica. Onde a gente chega, conseguimos flagrar imagens que preocupam sensivelmente a quem tem responsabilidade. Então essa é a situação aqui do Mercado do Peixe, fora do mercado, contêineres muito abandonados, pneus, tudo quanto não presta, que faz com que o mosquito prospere, você encontra aqui. Portanto, é mais um flagrante da TV Cidade Verde, a boa imagem do Piauí, nessa campanha que tem que ser encetada também pela população. Mosquito bom é mosquito morto. É o nosso recado.